O poema Canto Obscuro, da poeta Conceição Lima, que, por indicação de Nadusca Palmeira, leremos nessa nossa quarta leitura coletiva, é sobremodo um poema que fala a todos. Em Canto Obscuro, Conceição traz a vertente inusual que acompanha a terra devastada em sua busca pelas raízes que se fizeram dispersas, e que a poeta investiga ao interrogar a enorme diáspora africana. O poema transcende os espaços da origem e se universaliza. Na sua procura pelos diversos pontos do planeta, reinventa o avô, que, figura emblemática da trama épica que se desenvolve em sua lírica procura, se perdeu e faz a voz lírica se desdobrar pelas personagens em que ele se metamorfoseia, desmanchando a linearidade das fronteiras e a sabedoria dos griots que se foram. Resta-lhe, a esta voz lírica poderosa, a casa como injusto patrimônio de paredes de palha e sangue entrançadas. Canto Obscuro às Raízes, Conceição Lima. Em Libreville, não descobri a aldeia do meu primeiro avô. Não que me tenha faltado de Alex a visceral decisão. Alex, obstinado primo. Alex, cidadão da Virgínia, que ao ouvido dos arquivos e à memória dos griot Mandinga, resgatou o caminho para Jufure, a aldeia de Kunta Kinte, seu último avô africano, primeiro na América. Digamos que o meu primeiro avô, meu último continental avô, que da margem do Ogoé foi trazido e a margem do Ogoé não tornou de certo. O meu primeiro avô, que não se chamava Kunta Kinte, mas quem sabe, talvez, Absolé. O meu primeiro avô que não morreu agrilhoado em James Island e não cruzou em Goré a porta do inferno. Ele que partiu de tão perto, ele que chegou de tão perto, de tão longe, ele que não fecundou a solidão nas margens do Potomac, ele que não odiou a brancura dos algodoais, ele que foi sorvido em chávenas de porcelana, ele que foi compresso em doces barras castanhas, ele que foi embrulhado em chiques papéis de prata, ele que foi embalado para presente em caixinhas. O meu concreto avô, que não se chamava Kunta Kinte, mas talvez, quem sabe, Abessole. O meu oral avô, que não legou aos filhos dos seus filhos o nativo nome do seu grande rio perdido. Na curva onde aportou sua condição de inchada, no humus em que atolou a sua acossada essência, no abismo que saturou de verde a sua memória. As águas melancolizam como fios, desabitadas por pirogas e hipopótamos. São assim os rios das minhas ilhas, e por isso eu sou a que agora fala. Brotam como atalhos os rios da minha fala, e o meu trazido primeiro avô, de certo não foi Kunta Kinte, porventura seria Absolé. Não pode ter inventado no Água Grande o largo leito do seu Ogoié. Disperso num azul sem oásis, talvez tenha chorado meu primeiro avô. Um livre, longo, inútil choro. Terá confundido com um crocodilo a sombra de um tubarão? Terá triturado sem ilusão a doçura de um naco de mandioca? Circunvagou nas asas de um falcão. Terá invejado a liquidez de caudas e barbatanas, enquanto o limo dos musgos sequestrava os seus pés e na impiedosa lavra de um vindouro tempo emergia uma ambígua palavra
para devorar o tempo do seu nome. Aqui terá testemunhado o esplendor do pôr do sol, o luar, o arco-íris. De certo terá pressentido a calidez dos pingos nas folhas das bananeiras. E terá sofrido no Equador o frio da Groenlândia. Mas não legou aos estrangeiros filhos e aos filhos dos estrangeiros filhos o nativo nome do seu grande rio perdido. Por isso eu, a que agora fala, não encontrei em Libreville o caminho para a aldeia de Jufure. Perdi-me na linearidade das fronteiras. E os velhos griots que detinham os segredos de ontem e de antes de ontem. Os velhos griots que pelas chuvas contavam a marcha do tempo e os feitos da tribo. Os velhos griots que dos acertos e erros forjavam o tênue balanço. Os velhos griots que da ignóbil saga guardavam um reto registro. Os velhos griots que na íris da dor plantaram a raiz do micondó, partiram, levando nos olhos o horror e a luz da sua verdade e das suas palavras. Por isso eu, que não descobri o caminho para Jufure, eu, que não dançarei sobre o pó da aldeia do meu primeiro avô, meu último continental avô, que não se chamava Kunta Kinte, mas talvez, quem sabe, Abessole. Eu, que em cada porto confundi o som da fonte submersa, encontrei em ti, Libreville, o injusto patrimônio a que chama casa. Estas paredes de palha e sangue entrançadas, a fratura no quintal, este sol alheio à simetria dos prumos, a fome do pomar, entumecida nas gargantas. Por isso percorri os dedos, as artérias do teu corpo, onde fenecem arquivos. Sim, palpita um rijo coração, o rosto vivo, uma penosa oração, a insana gesta, que refunda a mão do meu pai, transgride a lição de minha mãe, e narra as cheias e gravanas, os olhos e os medos, as chagas e os desterros, a vez e a demora, o riso e os dedos de todos os meus irmãos e irmãs. Que nenhum idioma nos proclame ilhéus de nós próprios, vocábulo que não és. Mbanza Congo, mas podia ser, que não és. Malabo, poderia ser, que não és. Luanda, e podia ser, que não és. Kinshasa, nem Lagos. Monróvia, não és. Podia ser. Nascente e veia, profundo ventre. Conheces a estrutura que sabota os ponteiros, novos sobas, barcos novos, o conluio antigo. E consomes a magreza dos celeiros, num bazar de retalhos e tumultos. Petit Paris, onde tudo se vende, se anuncia, onde as vidas baratas desistiram de morrer. Medram quarteirões de ouro nos teus poros diurnos, desprevenidos. Medra implacável o semblante das mansões. Medram farpas na iníqua muralha e um taciturno anel de lama em seu redor. A chuva tem agora a cadência de um tambor. Outro silêncio se ergue no vazio dos salões das coiffeuses. E no rastro do tantã revelarei o medo adolescente encolhido nas vielas. Beberei a sede da planta no teu grão. Eu que trago Deus por incisão na minha testa e nascida a 8 de dezembro, tenho de uma Madonna cristã o nome. A neta de Manuel de Madre de Deus dos Santos Lima, que enjeitou santos e madre. Ficou Manuel de Deus Lima, sumo sum
Malé Lima, ele que desafiou os regentes, intuindo nação, descendente de Absole, senhor de Absoles. Eu, que encrespei os cabelos de Samplentá, minha 3 vezes avó, e enegreci a pele de Sanovi, a soberana mãe do meu pai. Eu que no espelho tropeço na fronte dos meus avós. Eu e o temor do batuque da puíta, o terror e fascínio do cuspidor de fogo. Eu e os dentes do pauém, que da costa viria me engolir. Eu que tão tarde descobri em minha boca os dentes do antropófago. Eu que tanto sabia, mas tanto sabia de Afonso V, o chamado africano. Eu que drapejei no promontório do sangue. Eu que emergi no paquete império. Eu que dobrei o cabo das tormentas. Eu que presenciei o milagre das rosas. Eu que brinquei a caminho de Viseu. Eu que em Londres, aquém de Tombuctu, decifrei a epopeia dos fantasmas elementares. Eu e minha tábua de conjugações lentas, este avaro, inconstruído agora, eu e a constante inconclusão do meu porvir. Eu, a que em mim agora fala, eu, Catona, ex-nativa de Angola, eu, Calua, nunca mais em Quelimane, eu, Nhaxica, que fugia a grande fome, eu que libertei como carta de alforria este dúbio canto e sua turva ascendência. Eu nesta lisa, escarificada face. Eu e nossa vesga estratificada base. Eu e a confusa transparência deste traço. Eu que degluti a voz do meu primeiro avô, que não se chamava Kunta Kinte, mas talvez, quem sabe, Abessole. Meu sombrio e terno avô, meu inexorável primeiro avô, que das margens do Benin foi trazido, e às margens do Benin não tornou de certo. Na margem do Calabar foi colhido, e às águas do Calabar não voltou de certo. Nas margens do Congo foi caçado, e às margens do Congo não tornou de certo. Da nascente do Ogoé chegou um dia, e à foz do Ogoé não voltou jamais. Eu, que em Libreville não descobri a aldeia do meu primeiro avô, meu eterno continental avô. Eu, a peregrina que não encontrou o caminho para Jufure. Eu, a nômada que regressará sempre a Jufure.